pergunto ao vento que passa notícias do meu país. Mas há sempre uma candeia dentro da própria desgraça. Há sempre alguém que semeia canções do vento que passa. Há sempre alguém que semeia canções do vento que passa. Mais triste em tempos de servidão, há sempre alguém que resiste, há sempre alguém que diz não, há sempre alguém que resiste. Há sempre alguém que diz não. Olá, amigos. Estivemos a fazer a canção Trovas do Vento que Passa, letra de Manuel Alegre e António Portugal, música Alain Alemã. Vamos aqui na guitarra. Não é uma tonalidade muito conveniente para a voz, mas para a minha, pelo menos. Mas é conveniente para a aprendizagem da guitarra, que é o objetivo principal no campo harmónico de Dó, com alguns acordes emprestados. Então começaríamos em Dó e Sol, no instrumental. Narara, sol. Quando entra a voz, entramos logo em Sol de sétima. Nara, Sol, sétima. Narara, Dó. Quatro tempos cada acorde. Sol de sétima. E volta a Dó. Dó de sétima. Dois tempos. E Fá maior. Fá menor. Dó maior. Lá maior. Ré menor. Sol de sétima, Dó maior, Dó de sétima, repetição, Fá maior, Fá menor, Dó maior, Lá maior, Ré menor, Sol de sétima, volta a Dó. E voltamos a fazer a melodia instrumental. Quando fazemos com a voz, podemos fazer o seguinte dedilhado: polegar, indicador, anelar e médio em simultâneo, indicador. Reparem. Pergunta.
vento cala a desgraça e o vento nada me diz. Dó de sétima. E o vento, Fá maior, Fá menor. E mantemos um dedilhado. E o vento. Depois, quando entramos no instrumental, como a música ganha um pouco de vivacidade, podemos fazer o dedilhado da mão direita da seguinte forma. Polegar, os três dedos, polegar, os três dedos. Reparem. E volta a sol. E pronto, boas práticas, até para a semana, e agora são canções de época, canções de abril. Até para a semana.